14 anos com os detentos ou 7 anos na solitária. Escolhi a solitária. Eu passava 20 horas por dia entre 2 condenados da pesada. Eles estavam lá há mais tempo do que eu consigo me lembrar. Um era mestre em xadrez e o outro era um trapaceiro mestre. Nunca se viram nem se falaram, mas pareciam casados e sabiam muito um sobre o outro. Meus vizinhos escreviam os lances de xadrez e os conceitos de golpes nas páginas de livros que tratavam de astrofísica teórica ou matemática da mecânica quântica. Utilizavam em seus golpes. Eu costumava interceptar os livros porque minha cela ficava entre a dos dois. Combinação perigosa. Xadrez e golpes. Aqueles caras passaram 10 anos presos, sem distração, sem nada pra fazer, além de pensar em como comer as peças um do outro. Eu achava que eu era o esperto antes de eu ir para lá, mas aqueles caras estavam em outro nível. Mestres vigaristas